Olá, salve Maria Imaculada. O pessoal estava me cobrando para fazer uma playlist aqui no canal a respeito da Idade Média, com as nossas mini aulas e todos os vídeos que recentemente eu gravei sobre o medievalismo. É claro que não estão todos os vídeos desse canal onde eu cito a Idade Média, mas eu selecionei os que mais possuem conteúdo historiográfico, os que possuem maior densidade de informações dentro do período. Então, é só você clicar no link abaixo e assistir quantas vezes você quiser. Assistir na sua televisão, na sala, com os amigos, assistir no seu celular, assistir no computador, assistir aí em qualquer lugar que você estiver. Nós temos uma playlist aí com informações relevantes sobre a Idade Média e que será frequentemente alimentada. Assine esta playlist. Se você não faz parte do canal, se inscreve aqui no canal. Sempre vamos ter vídeos falando sobre períodos históricos importantes, inclusive o medievalismo, gente. Inclusive esse período tão importante e tão caluniado da história. Combinado? Deixa seu like aqui, nos ajude. Bom, salve Maria Imaculada, viva Cristo Rei e até breve.